Jacob, espera! Delegacia de Polícia. Dessa vez você vai ser suspenso do colégio. 6 meses na Rawlings. O xerife Armstrong disse que se você cooperar, ele pode até tentar... Eu estava sozinho. Não mente pra mim. Eu não sou de dedurar ninguém. Olha aqui pra mim. Você quase envolveu seu irmão dessa vez. É isso que você queria? Assuma a responsabilidade, Jacob. Tá. Já era. Seu escroto. Jacob. Sai, me solta. Jacob, para com isso. Eu falei para parar com isso. Como é que eu vou treinar? Que tal parar de fazer besteira? A minha mãe que me deu. Eu te odeio. Eu te odeio, seu desgraçado. Sai da frente. A família Robinson. Desculpa por ter te empurrado. De novo. Eu vou assumir responsabilidade pelos meus atos e pelas consequências desses atos. Quer falar alguma coisa? Estamos ouvindo.
Como essa é a sua primeira semana, eu vou deixar essa passar, falou? Agora, é bom você se comportar aqui. Entendeu? Você pode ir pra casa à noite pra dormir na sua cama quentinha. Mas é bom ficar esperto. Senão, vai pra detenção juvenil e aí é pra valer. E você não vai voltar pra mamãe e pro papai. Você vai ficar trancado, chorando e se mijando de medo a noite toda. No chão. Paga 50. Agora! De novo, eu assumi a responsabilidade pelos meus atos e pelas consequências desses atos. De novo. Eu vou assumir a responsabilidade pelos meus atos e pelas consequências desses atos. Deixou cidades arrasadas e pessoas desabrigadas. Uma lembrança da destruição que essas mudanças climáticas podem causar. Aproximando-se da região sudoeste do Texas, é essencial que estejamos preparados. Porque a temporada dos furacões chegou. E o que a próxima catástrofe trará? Isso não é uma questão de ser, mas de quando. Levanta aí, vai. Levanta. Vai, vamos pra cama. Ei, volta a dormir, tá? Que beleza! Caramba! Cara, essa eu pegava. Gostou dessa aqui? Ei, guarda essa porcaria. Relaxa. É, o irmão é meu. Anda, vai pra casa. Eu quero ficar com vocês. Já disse que não. Vai. Você soube que o rei foi esfaqueado na prisão ano passado? Ele morreu, cara. Quem é o próximo? Eu. Vai pra casa. Foi mal, baixinho. Me dá um pouco. Vai comprar? Ele tá bem mais rápido. Ah, é. Pode crer. Você devia voltar a correr. É, eu sei. Caramba, nossa, se liga. É a Lauren. Que gata! Lauren Lindo. Olha só! O que eu não faria com ela? Por que não fala com ela? Sei lá. Acho que... Mostra os peitos! Você tá louco, Lindsay? Que idiota. Idiota. Fala sério. Elas estão indo embora, não viu, Não faz isso, bobão? Não. Volta aqui! Você é um babaca. Peraí.
Ora, ora, ora. Oi. Oi, querido. O que a gangue tá aprontando hoje? Só passeando. É? Passeando. É só isso, eu juro. Cadê o seu pai? Eu sei lá. Olha, você tá ficando com uma bela fama por aqui, viu? Vamos, Jacob. Ô, Jacob. Então tá. Sua tia é gata, hein? Cala a boca. Vem sentar aqui. Não tô com fome. Você tem que comer alguma coisa. Não me faça levantar dessa cadeira. Pega aí. Come. Papai foi lá em Galveston hoje. Wes. Eu vou tentar dar um jeito lá. Deus destruiu por um motivo. A gente vai se mudar pra lá. Wes, começou a comida. Eu não vou morar lá. Senta aqui. O que você falou? Quantas vezes vai tocar essa música, idiota? Deixa o seu irmão em paz. Wes, vai, senta direito. Propriedade particular. Tá. Vamos lá. É com você. Foi você que quis ser da turma. Ele não vai fazer. Cala a boca. Caramba, ele fez.
Merda! Droga! Corre, corre! Vambora. Vai, Wes! Corre! Vai, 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 vai! Chama a polícia, moleque! Vai lá, pega a bicicleta, cara. Wes, não pode contar pra ninguém, tá? Ninguém. Tá tudo bem. Eu juro. Não vou deixar nada de acontecer. Ei. Você foi muito bem. Agora para de chorar e vai dormir. Diego. E se a gente fosse pra Galveston como mamãe queria? Eu não vou pra lugar nenhum. E aí, gostaria de provar o nosso novo sanduíche sabor? Não, obrigado, Ted. Na verdade, eu vou querer a batata maluca. Quer presunto ou pasta de amendoim? Presunto. Porque alguém ia querer batatas fritas. Essas batatas vão acabar com ele. Cuidado! Tem veneno de rato suficiente nessa casquinha de sorvete pra matar um cavalo. Droga! Acho que esse aqui já era. Vamos colocar o corpo no refrigerador. Ninguém nunca vai conseguir encontrar. Eu também quero. Você pediu presunto. Ai, os meus planos não dão certo. Maldição! Isso é pra você aprender. Quem é? Olá, meninos. Eu sou a senhora Roberts e este é o policial Gardner. Como vocês estão? É de vocês? Não. Bom, eu vou deixar aqui caso mude de ideia. Você que sabe. O pai de vocês está em casa? Por que estão aqui? Vamos entrar. O que você Vamos quer? Lá. Tá tudo bem. Olha, eu já disse que não pode entrar aqui, tá bom? O meu pai vai chegar mais tarde, sei lá, volta depois. Eu posso falar com você rapidinho? Vamos pra lá, vem. Vem.
podem fica fazer quieto. Isso! Calmo. Wes, sai daí! Calma, garoto! Sai do carro! Calma! Fica calmo! Calma, garoto! Escuta! Calma! Eu não, entra no carro! Você não. Entre no carro! Entra no carro! Não faça assim! Não. Entra no carro! Tá ouvindo? Vai. Eu não vou entrar! Entra, Jay! Calma, garoto! Calma! Me solta! Calma! Wes! Calma, garoto! Tudo bem, deixa ele ir. Não! Volta, Jacob! Emma! Abre a porta! Cadê ele? Olha, fica calmo! Wes, vem cá! Hollis, ele está dormindo. O que você está fazendo? Você acha que a ideia foi minha? A assistente social deixou ele aqui. E você tem que dar um jeito nisso. Eu não posso ficar bancando a babá pra não, você. Não, eu mesmo posso cuidar dos meus filhos. E eu vou ficar com o Wes por um tempo. Só isso. Eu posso cuidar dos meus filhos. É mesmo? Pode mesmo? A Rebecca ia sofrer muito, e você sabe. Ela amava demais esses meninos pra ver como você abandonou os dois. Você contou pra eles? Então foi isso? Você contou pra assistente social? Calma. Calma, Hollis. Eu não disse nada pra ela. Tenta se acalmar. O que eles disseram? Vai dormir. Ele volta quando? Vai dormir, Jacob. Estou incomodando ninguém. Os vizinhos estão reclamando de novo. Você precisa baixar essa música e entrar em casa. Isso aqui é um país livre. Eu faço o que eu quero. Cara, não se mete em crenca. Eu vou te levar para a delegacia. Foi você? Hã? Seu covarde babaca. Você quer me dizer alguma coisa, Harold? Então fala na minha cara! Hollis! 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 Já chega! Já chega! Vai pra casa dormir, cara! Vai, chega! Anda, vamos! Vamos! Me larga! Levanta! Vem! Não. Assim! Não encosta em mim! Ah, eu vou entrar. Eu vou entrar. Me desculpe, eu estava numa reunião. Olha, você sabe que eu não posso deixar um garoto de 10 anos ficar sem supervisão como você deixou. E acredite, um filho de 13 em liberdade condicional não é um sinal de uma boa educação. Bom, o juiz permitiu que você ficasse com o Jacob.
Mas você vai ter que ver um conselheiro designado pelo tribunal uma vez por semana e não pode faltar a nenhuma audiência. E parar de beber. A gente vai te dar um mês e reavaliar a situação. Sorte sua, o juiz Bradley, ser um fã de beisebol. Ele disse que ia a todos os seus jogos. Olha, eu sei que você e sua família já sofreram muito. E para mim parece que você precisa de uma ajudinha. Pode falar comigo ou com a sua cunhada, porque a gente só quer te ajudar, entendeu? Hollis. Olha aqui, é temporário, tá? Você sabe disso. Não é como da última vez, tá? Você não parou de treinar, né? Você é melhor do que eu, cara. Vai. Vem cá. Dá um abraço. Se comporta, tá? Tá bom? Tá bom. O quê? Tá rindo por quê? É isso aí. Vai pra cama. Vai lá, filhão. Tia Pé! Tia Pé! Tá tudo bem? Pode ficar aqui até eu dormir. Posso, claro. Quer que eu leia uma história para você? Ou eu também posso inventar uma? É só ficar aí sentada. Cuidado! Nos encontramos de novo. O seu desafio foi aceito. Prepare-se para a batalha. Eu quero ir pra casa. Abaixa aí, cara. Abaixa você. Eu quero ir pra casa. Sai. Vem! Tenta me pegar! Você não perde por esperar. Você tá aí? Aham. Lembra que o Carmichael venceu 24 campeonatos? Antes até de você nascer? E depois que machucou o joelho, ele venceu mais 24? Lembro. Ele é um herói americano, sabia? Quem é que não respeita esse cara? Wes, a livraria vai fechar logo. Preciso desligar. Wes. Quê? Eu vou dar um jeito, tá?
Tá bom. Quem era? Jacob. Tá bom, então. Vamos. O Rick tem vontade de vencer. Ele não tem medo de trabalhar. Ele sempre treinou muito mais do que qualquer outro. Ele é um modelo para os jovens. Ele mostra que você consegue o que quiser se você se esforçar. Puxa, 10 títulos numa classe de motocross. É loucura. Toda vez que ele corre, ele não pensa em mais nada senão cruzar a linha de chegada. E ele consegue. A grande diferença entre o Rick e os outros... Campeonato Amador de Motocross. Você está pronto para correr? Vai, Diego! Demais! Cara, que bela descida! É. Nossa, isso vai ser demais! Pode crer! Lá vem ele. É! Vai, Jacob! Jacob! Jacob, você tá bem, você cara? Você tá bem, cara? Tira o capacete. Você fez a curva rápido demais. É, cara. Levanta. Levanta, levanta. Solta. Eu vou de novo. Tem certeza? Tenho. É que eu fiz a curva rápido demais. E aí, já falou com a Lauren? É, eu falei com ela ontem. Acha que rola? Sei lá. Vocês estão saindo? Tamo. Desde quando? Desde ontem. Onde vocês foram? Lugar nenhum. Eu fui na casa dela, mas... Como assim, lugar nenhum? A gente... Lugar nenhum. Pera, então não é nada oficial ainda, mas vocês estão ficando. É, a gente ficou na casa dela, mas não saímos. Vocês não estão juntos. Fala. Eu fui na casa dela. Eu também. E aí, já fui na casa dela? Não. Eu já comi nos primeiros 20 minutos. Ah, calma. Ah, falou. Então, ela me chamou pra uma festa sábado à noite. Festa de riquinho? É. Pode crer. Essa é legal. Você gosta? Gosto. Essa é uma 250? É. Quanto custa? Caro, muita grana. Eu curti. A minha mãe vai fazer um bolo hoje à noite. Aniversário do Tim, se vocês quiserem ir. Eu não posso. Os meus pais querem me dar sermão. Que saco. Achei que a sua mãe e o Tim tinham se separado. Ela aceitou ele de volta. Aquele babaca trata ela como lixo. Lembra quando sua mãe expulsou ele de casa? A sua mãe não baixava a cabeça pra ninguém. Ela era muito da hora. Jacob foi sem querer. Ah, não esquenta. Vamos lá. Sabia que a Bales vai reformar a pista de boliche? Ah, é? É, cara. Campeonatos de sábado à noite. E aí, a gente era a pior equipe. Eu, você, a Rebeca e Jenny Donovan. Aquela mina tinha uma bunda, cara. Toda vez que ela pegava aquela bola rosa e ia pra pista, eu ficava babando. Ainda tem aquele troféu de último lugar que a Rebeca fez pra gente. Ela dizia que a gente era especialista em perder. É. Ela dizia mesmo. Posso dizer uma coisa? Por que você não vende essa casa, cara? Ela ia querer que você esquecesse. Não foi a casa dos sonhos que ela achou que seria, né? Tá me devendo 6. Qual é? Quem é que tá ajudando quem aqui, cara? Sério, cadê minha serra?
Oi, Jacob. O Wes tá aí? Eu não acho uma boa ideia vocês se verem por enquanto. Oh, eu vou ganhar uma corrida mês que vem. Vou entrar no campeonato nacional esse ano. Conhece o Rick Carmichael? Não. Isso é muito legal. A sua mãe ia ficar muito orgulhosa de você. Eu posso entrar e ficar só um pouco? Hoje não. Desculpa. Vamos lá, para com isso. Ô, Jacob, vem cá. O que é que tá fazendo? Você quer ir tomar sorvete depois do jogo? A gente podia comemorar. Comemorar o quê? Bom, eu consegui terminar o Terraço dos Fundos. Finalmente. Dane-se essa casa. Ei, olha essa língua. Não entra no meu quarto. Se mudar de ideia, me fala. Pai! O meu melhor amigo. Na escola, me propôs uma charada. É? Aham. Que viada. O que tem bico, mas não pia, tem asa, mas não voa. Tem asa, mas não voa? Uhum. Eu não sei. O que é o que é? Tem bico, mas não pia. Tá. Tem asa, mas não voa. Eu não sei. Você não vai contar mesmo? Não. O que tem bico, mas não pia, tem asa, mas não voa. Eu não sei a resposta. Agora eu quero saber. Tem bico, mas não pia, tem asa, mas não voa. Tem bico, mas não pia, tem asa, mas não voa? Eu não sei. O que tem bico, mas não pia, tem asa, mas não voa, é o bully. Ah! O bully tem bico e asa. Eu devo confessar, ele disse, que achei muito difícil remar durante tanto tempo. Embora eu possa garantir que fiz o meu melhor e que não poupei esforços. Eu notei que, embora o vento soprasse forte no meu rosto, a corrente continuava a nos afastar. Tia Pé, acho que é melhor você ir pra cama. Ah, é. Você tem razão. Eu te amo. Também te amo.
Oi. Shh. Coloca o tênis, vambora. Não seja covarde, Wes. Vambora. Eles estão mandando ver. Sorte dele. Quem sabe pode ser a gente daqui a pouco. Você é nojento. Ei. Kate. Kate. Que se dane. Já foi naquela livraria da Rua 12? Tem uma prateleira inteira sobre piratas. Aquele Max esquisitão trabalha lá. Ele me mostrou uns discos antigos de rap. Ela só tá querendo te comprar. E você é burro demais pra perceber. Você gosta da tia Pam. Ela deu seu capacete e cuidou da gente quando o papai foi embora. Você só tá com inveja porque ela me levou no parque. Eu não tô nem aí pro parque ou pra sua livraria de piratas, idiota. Ela não é sua mãe. Sente falta dela? Sinto falta do papai. Você pegou o papel da excursão? Ei! Desculpa. Eu me atrasei. Eu tinha uma reunião às 5h30 com a Carla Rains. Eu sinto muito, Sr. Wilson. Ela teve que ir embora. Ela esperou 45 minutos. Ligue amanhã de manhã. A gente remarca. Tá bom? Sim, senhora. Tá bom. Ela tava no estojo. Aí ela falou comigo. Hã? Disse me compra. Bela arma. Pelo preço, até que é boa. É uma ótima compra. Ah, pera aí, Anderson. Você tá falando daquela mulher que você pegou ontem ou da arma que você comprou? Aquela foi uma barganha. Tava na cesta de desconto. Não era grande coisa, mas até que foi bom negócio. Muito engraçado. Você sabe o Danny? Aquele que acabou de entrar na barbearia? Ele comprou uma Smith Wesson num bom preço. Coisa boa, cara. Deve ser melhor que esse. É claro que é. Ei, cuidado pra onde você aponta esse negócio. Tem criança aqui. Tá falando do Jacob? Jacob, você é criança? Você já segurou uma arma? Não, não, ele não vai segurar arma nenhuma. Ah, o que, que é? Uma hora ele tem que aprender. Tem que virar homem. Pai, bom, só tem um jeito de fazer isso. Desce daí, moleque. Vem pra cá, Jake. Sua vez. Senta aí, aqui. Jacob. Manda ver. Vem cá. Nem tá carregada, cara. Relaxa. Vai, isso manda aí, ver, Jake. Jacob. Segura aqui com a mão direita e apoia a coronha com a mão esquerda. Falou, bandidão. É. Se liga, não tem como você errar de jeito nenhum. Fica com a mão junto do tambor, assim, bem firme. Aí quando você estiver pronto pra disparar, é só deslizar o dedo assim, entendeu? Só aperta, sem solavanco. Isso, só apertar. Não, não, tá bom. Devolve essa arma, Jacob. Pai, relaxa. Ei, seu idiota, ele já foi fichado. Tá bom. Foi mal. Vem, vai lá pro seu quarto. Valeu, Jacob. Boa noite, molecão. Hollis, vai? Não, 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 eu já parei. Que? Cara, esses são os momentos preciosos. Não volto. É isso aí, são momentos preciosos. Você tá certo. Ficar marcados, aí, cara. O que, que é? Eu falei sério.
Acorda. Vamos lá. Hora de levantar. Vai, levanta. Veste uma roupa e põe o tênis. Eu preciso de você pronto em 10 minutos, tá? Tô falando sério, Jacob. Cara, vamos fazer como treinamos, tá? Vamos lá, então. É agora! Quero ver ganhar, quero ver ganhar tudo! Eu sou bom. Vai lá, vai lá! Vai, manda ver! Vai lá, meu filho! É isso aí! Vai lá, Wes! É isso aí! Vamos ganhar! Eu falei pra você. Boa! Cara, sou bom. Jogou muito bem! Vai, galera! Valeu! Legal! Wes, e aí? Você jogou muito bem, cara. Você viu o jogo? Claro que eu vi. Inteirinho. Como é que você tá, Hollis? Tô bem. Você foi incrível. Obrigado. Mandou bem, cara. Bom, é melhor a gente ir andando. Algumas famílias vão sair pra comer pizza. Ei, a gente podia encontrar vocês lá. Eu não tenho nada marcado agora. Aí eu posso conhecer o seu time. Hã? Eu não acho que seja uma boa ideia. Por que não? Eu não acho que seja uma boa ideia agora com tudo o que está acontecendo. Entende? Só porque um juiz idiota disse que você pode brincar de casinha algumas semanas, isso não significa... Olha, não na frente dos meninos, tá? Eu sou o pai dele. Tudo bem. Vem cá. Me abraça. Eu tô muito orgulhoso. E eu te amo. Você sabe disso, né? Uhum. Tô com uma saudade de você, cara. Também tô. Tá bom. Vai e se comporta. Tá bom, vamos lá? Vende-se.
Tem que entrar mais rápido nas curvas. Tá desacelerando. Eu acho que não, mas... Você tá abrindo demais. Tem que fechar. Ney, deixa eu ver. Sai fora. Viu o lance do Carmichael? É, foi demais. Cara, deixa eu ver também. Sai pra lá. Calma aí. Aqui você pisou. Cara, deixa Para. Eu ver. Para, otário! Olha ali, o Lance. Ah, droga. Ai, me solta ele. Me solta. Ai, me larga. Ney, para, ele. Para. Ai. Vocês deram sorte. Seu amigo Lance aqui assume toda a culpa. Não quero ver vocês neste parque nunca mais. Este é um lugar público para crianças e não para um bando de marginais. Agora, fora daqui. Nathan. Nathan, menos você. Volte e sente aqui. Lance. Você também. Os outros sumam daqui. Os pais do Lance estão se separando. Isso é triste, mano. Né, a Charlotte me disse que o pai do Lance estava tendo um caso com a mãe do Nathan. E como é que ela sabe? A mãe dela trabalha no cinema. Ela deve saber de tudo. Eu odeio a polícia. Cara, o seu pai vai te dar uma surra. Cala a boca. É, eu sei que não é igual da sua mãe, mas... O quê? Lavou meu uniforme? Tá lá na sua cama. E esse olho roxo aí? Um moleque no parque. Você revidou? Bom. E onde é que você arrumou essa maquiagem? Da irmã do Ryder. Ela disse que aquele cara que trabalha na lanchonete levou tanto soco na prisão que ficou um mês sem falar. Por isso que ele tem aquela cicatriz. Outro cara foi esfaqueado e morreu, tipo, 2 meses atrás. Então, a melhor coisa a fazer é você ficar longe de lá, né? Ei. Tem que se esforçar, cara. Eu vou pro Nacional em 2 semanas. Ótimo. Ei! Precisamos da câmera. Você tá aí? Põe uma roupa! Abre logo a porta. Tá de castigo, mano? Você pode sair? O meu irmão vai levar a gente pra pista. E cadê sua mãe? Eu sei lá. E você vai vir com a gente? Eu não quero ir pra lugar nenhum. Pega logo a câmera. Credo. We'll be right back.
Prontinho. Eu te pego aqui na volta, tá? O que você quer, Ben? Eu preciso falar com você. É importante. Olha, Hollis. Me ofereceram um emprego já faz alguns dias em Houston. E eu... andei pensando muito e... eu vou aceitar. Você lembra o quanto a gente queria sair daqui quando a gente era adolescente? E vocês sempre tiveram Galveston. A assistente do Wes disse que você faltou numa reunião e também numa audiência com o juiz. Por isso ela acabou decidindo, pelo próprio bem do Wes, que ele vai pra Houston comigo. Sai da minha casa. Sai. Sai! Espera, Hollis. Olha, o Jacob vai acabar em cana e você sabe. E depois, o Wes também vai? Da próxima vez que você vier aqui, vai ser pra trazer ele pra casa. Eu só quero o melhor pra ele. O Travis foi embora porque você não queria filhos. A gente sabe que você não queria filhos, Pam. Então não vem agora tirar o meu. Pai. Oi, você ligou pra Pam e pro Wes. Deixa o seu recado. Oi, Wes. É o Jacob. Me liga, tá? Corrida amadora de motocross. Olha que otário. Você vai correr contra esses caras aí. Vai ser moleza. Ouvi dizer que o Rob Ramirez colocou o moleque no hospital ontem. É, não foi no hospital, mas... o cara ficou bem zoado. Eles levaram o Rob algemado. Caramba! Você viu? Aí, tem visto o Wes? Não. Tá no papo, cara. Você vai ganhar. Eu preciso. Você viu meu cinto? Não. Ah, que saco. Você encontrou a gravata que a sua mãe te deu? Achei. Tá aqui.
Eu não sei fazer o nó. Ela sempre fazia pra mim. Tá. Peraí. Vem cá. Levanta o queixo. Isso. Legal. Pronto. Ficou bom. É. Vamos lá. O que eles disseram? Pai, cadê o Wes? Jacob! Ele vai voltar. Wes! O que você está fazendo aqui? Por que não me liga mais? O que foi? Não sei. Como assim, não sabe? Eu não sei. Olha, eu vou correr semana que vem. Tá bom? Eu vou vencer por você e pelo papai. A cidade inteira vai ver. Tá. Eu preciso que esteja lá, tá? Tem que falar com a Pam. Wes. Me solta. Minha mulher saiu com as amigas. Quer tomar uma gelada? Não, eu preciso voltar. Vai dar tudo certo, cara. Não esquenta a cabeça. Essa é uma camisa. Tá assustando a vizinhança. Será que você consegue andar nessa daí? Então vem, anda logo. Entra. Se você está entrando agora pelo portão da frente, sintonize 87.5 FM para ficar ligado na corrida. Sejam bem-vindos à pista Cowboys Badlands Motocross aqui no Texas. Estamos acompanhando a segunda corrida e a terceira está prestes a começar. A terceira corrida do dia é da classe amadora para motocicletas a partir de 85 cilindradas. Todos estão tentando se classificar para a etapa nacional do campeonato e os 12 primeiros serão classificados. Os competidores já estão a postos para a largada da terceira corrida que você acompanha aqui pela 87.5 FM. E os
40 competidores estão prestes a entrar na primeira curva aqui na pista de Cowboys Badlands Motocross. Lembrando mais uma vez que os 12 primeiros colocados vão se classificar para a etapa nacional do Campeonato Amador. Jacob Wilson está começando a fazer pressão atrás de James Bryan. Vai, Jacob! Jacob! E Gary Owens também disputa a liderança. Já estamos com duas voltas, Gary Owens, James Bryan, Jacob e Wilson. Vai, filho! Os três disputam pela liderança, deixando todos os outros pra trás. E Jacob e Wilson agora assume a liderança. É isso aí, Jacob! Ele vai deixar Gary Owens comendo poeira. Gary consegue ultrapassar, mas joga Jacob pra fora da pista. O Wes veio. Não. Vambora? Ei, você foi ótimo. Muito bem. Vocês querem mais alguma coisa? Não, eu acho que é só. Obrigado. De nada. Outra coca. Tá bom, claro. É isso. A sua mãe ficaria orgulhosa. Orgulhosa do filho delinquente? Sei. Come de boca fechada. Ah, que bonito. Ryder. E aí? Como é que tá a escola? Eu odeio a escola. Vai bem. Isso é uma piada. O pai do ano aqui. Aqui não. Por que não, hein? Todo mundo sabe que perdeu a guarda do filho. A cidade inteira sabe. Cala essa boca, agora. Eles não sabem sobre Galveston. Já chega. Ele abandonou a gente! Chega. Não me diga o que fazer. Porque não era minha responsabilidade cuidar de todas as coisas. Cuidar do Wes enquanto você enchia a cara lá. Tudo bem. Vamos. 3 semanas, pai. Você sumiu 3 semanas. Admita. Você queria beber até morrer. Porque quando o Duncan te encontrou, você ia abandonar a gente, não ia? Vamos, já chega. Nós não vamos sair. Vai, levanta. E o que a gente faz agora? Como é que ele vai voltar agora? É tudo culpa sua. Isso tudo é culpa sua. Você quer jogar esse jogo? Você tá mesmo disposto? Então primeiro olha pra você mesmo, filho. Vem, vambora. Vem, Jacob. Tira suas mãos de mim. Me larga.
E vão à merda, vocês! Vamos lá. É... eu deixei $40 na mesa. Peço desculpas por isso. Bate outra. Acerta, hein? Boa. Daí, deixa eu ver isso daí. Não. Vai logo, vai, me dá, me dá. Para. Me dá. Me dá logo. Para. Para. Me dá a troca do isqueiro. Não. Jacob, deixa eu bater. Tenta não acertar ninguém. Cala a boca. O retardado não acerta nem o próprio rosto. Cala a boca, otário. Ah, olha só quem saiu do castigo. Deixa eu te mostrar como se faz. Beleza. Segura pra mim. Vai se ferrar. Deixa de ser otário. Lance, para com isso. Eu vou acertar você. Vai se ferrar. Não para, seja Lance. Covarde, Lance, deixa aí. Não tem graça. Sai daqui, meu. Qual é, para Lance? Com isso. Olha vai a se sua. Fuder, seu babaca. Toma. Que deu nele? Ei, Lance, qual é? Para com isso. Para com isso, cara. Jacob, onde você vai? Volta aqui, Jacob. Deixa Peraí. Peraí. Fora onde você daqui. Tá indo, cara? Pera! Sai daqui! Me deixe de paz. Jacob, que é isso, hein? Jacob, para! Solta ele! Larga ele! Solta! Larga ele, vai. Jacob! Solta! Eu devia ter protegido ele. Ela vai levar ele pra Houston. Aquela desgraçada! Vem, cara. Vai, levanta. Vambora. Vamos. Vem. Vamos. Vamos lá.
Já acabou? Sim. Legal. O relatório da condicional está assinado lá na sua cama. O Sr. Domingues disse que você vai estar de volta na Barker antes do que imaginava, então... Eu estou orgulhoso. Você ouviu o que eu disse? Ouvi. Quê? Nada, que eu lembrei dela. Vendo você sentado aí. A gente até que era uma boa equipe, né? Nós quatro. Essas coisas e vamos. Por quê? Vambora. O quê? Depressa, pega o seu tênis. Por que ele tá demorando tanto? Vou saber. Era entrar e sair. Fica quieto. Para de mexer com isso. Cala a boca. Lindsay, para com isso. Shhh. Coloca de volta. Eu não posso sair daqui. Você não tem escolha, Wes. Pega seus livros. Rápido. Seu tênis. Cadê seu casaco? Um casaco bom. Caramba! Lindsay! Para com isso, cara! Eu vou te socar! Roger, coloca de volta! Peraí! Nossa! O que foi isso? Eu vou subir lá. Fica aqui, falou? Ei, fica aqui. Qual é, cara? Fica quieto. Não. Cala a boca, vamos. Onde que você pegou isso? Peguei da casa do meu pai. Tomara que ele esteja vadio. Abaixa essa arma, por favor. Aida. Droga. Ai, meu Deus. O que aconteceu, essa cara? Essa vadia bateu no Aida. Não, eu não sabia que era ele. Onde arrumou uma arma? Jacob. Vince, para de falar. Lance, o que tá fazendo? Ela vai ligar pra polícia, eu cara. Eu juro que eu não para vou. Para isso. Senta aí. Jacob. Não, cara. Lance, calma. O que tá fazendo? Cala a boca. Senta aí. Lance, relaxa. Se acalma. O que você tá fazendo, cara? Eu sinto muito.
Cala essa boca! Para de se debater! Calma, calma, calma! Fica quieta! Calma. Fica quieta! Fica quieta! Calma! Quieta. Tá tudo bem, tá tudo bem, tia Pam. Tá tudo bem, tá tudo bem. Você acha que tá tudo bem o que você fez? Para, Lee. Vai acordar os vizinhos. Pois, pra que isso? Sua vagabunda! Destruindo uma família! Calma, vamos cara. Vamos embora, chega. Cara. Eu não tô bem. Você fica calmo, tá legal? Larga ele, cara. Larga ele. Você tá destruindo a família. Lê. Você sabe que isso é uma sacanagem, não Lê. Sabe? Lê. Chega. Vambora. Não! Precisa te matar agora, hein? Les, vamos embora. Para com isso. Então você se acha durona. Les, para. Seu babaca. Não, Les. Para, Les. Solta ele. Para com isso. Para. Solta. Me larga! Lace. Solta, Lace! Me larga! Merda! Levanta! A polícia vai chegar! Vambora. O que foi? Peraí, peraí. O que você disse? O que aconteceu? Não foi culpa do Jacob. Ele estava tentando proteger todo mundo e o Lance ficou... Já levamos o garoto para o hospital. Ele vai ficar bem. Você faz ideia de onde os meninos foram? Eu não sei. Não. Os detetives vão querer levar vocês dois para a delegacia. Você está brincando comigo, Walter? Os meus filhos estão por aí sozinhos e com medo. Eu não vou para a delegacia nenhuma. Quando eles encontrarem, ele vai ser preso. Eles são só crianças. O que ele tá fazendo? Tá só olhando pra mim. Vambora. Ei, Ryder! Ei, para aí! Para aí! Ei, vem cá! Vem aqui! Vem cá! Cadê o Wes e o Jacob? Hã? Cadê eles? Na praia. Oi. Vai demorar? Ela vai demorar. Pelo menos mais uns 30 minutos até voltar pra cá. Tá. A gente volta. Vem. Lembra que a mamãe trazia a gente aqui pra esperar? Vamos recomeçar em Galveston. Como ela queria. Vamos ser tipo a família Robinson. Eu vou cuidar de você, tá? Vem cá. Thank you.
Fiquem à esquerda, meninos. Também? Tô. Ei, você viu dois garotos de 10 e 13 anos? Vai entrando, a gente tá saindo. Dois garotos, um de 10 e um de 13. Eles entraram? É, eles estão por aí. Wes! Jacob! Wes! Jacob! Wes! Você tá bem? Hein? Tá tudo bem? Eu tô aqui. Eu tô aqui. Você tá bem? Vem cá. Vem cá. Tá tudo bem. Me desculpa. Olha, a culpa foi minha. Tá? Eu não devia ter deixado vocês. Vem cá. Olha pra mim. Olha aqui pra mim. Eu te amo acima de tudo. Você entendeu? E acredita, tudo vai ficar bem. Wes, eu quero sair, tô passando mal. Você tá bem? Fica com o pai, tá? Fica com ele. Entendeu? Promete que vai cuidar dele. Vem, meninos. Entrem.
pessoal! É isso aí! Vamos lá! Ei, voltem aqui! Vai! Vai! Rápido! Jacob! Jacob! Delegacia de Polícia. Dessa vez você vai ser suspenso do colégio. 6 meses na Rawlings. O xerife Armstrong disse que se você cooperar, ele pode até tentar... Eu estava sozinho. Não mente pra mim. Eu não sou de dedurar ninguém. Olha aqui pra mim. Você quase envolveu seu irmão dessa vez. É isso que você queria? Assuma a responsabilidade, Jacob. Tá. Já era. Seu escroto. Jacob. Sai, sai, me solta. Me solta! Jacob! Para com isso. Eu falei pra parar com isso. Como é que eu vou treinar? Que tal parar de fazer besteira? A minha mãe que me deu! Eu te odeio! Eu te odeio, seu desgraçado! Sai da frente! A família Robinson. Desculpa por ter te empurrado. De novo. Eu vou assumir responsabilidade pelos meus atos e pelas consequências desses atos. Quer falar alguma coisa?